depressão começou há pouco tempo atrás. Eu comecei a reparar que um acúmulo de sintomas, né, uma mudança de humor, irritabilidade, esquecimento constante. Comecei a esquecer o nome das minhas filhas. Começou a interferir no meu discurso, na minha memória, na minha fala. E eu comecei a gaguejar. Aí foi quando eu percebi que era um assunto que eu precisava levar um pouco mais a sério, que não era só uma questão de um humor irritado, mas que eu precisava ir sim no psiquiatra para ver o que estava acontecendo comigo e que, de fato, tinha alguma coisa muito disfuncional no meu corpo, na minha mente e nas minhas emoções. Foi a hora que eu fui no psiquiatra e descobri que eu estava com o transtorno depressivo maior, né, que é a depressão. São sintomas e queixas muito comuns também, doutor? São muito comuns, e essa queixa da irritação, ela leva muito pouco a pessoa a procurar ajuda, porque a irritabilidade, ela é, de certa forma, prazerosa para a pessoa, né? Ela te dá uma sensação de controle, te dá uma sensação de que você está certo, né? Ela atrapalha toda a sua vida, né? Atrapalha todo o seu entorno. Então, quando a pessoa começa a ter a concentração, ter esses esquecimentos, branco na mente, né? A memória que começa a falhar, aquela perda da disposição, aquelas atividades que eu fazia fácil, né? Elas começam a ser penosas, começam a demandar um esforço muito maior do que aquele que você tinha, né? A sensação de fadiga, aquele cansaço, você dorme pouco ou dorme muito e acorda cansado ainda assim. São sintomas extremamente comuns, alteração de apetite, né? Ou para mais ou para menos, mais comumente. Antes você já era conhecido como uma pessoa irritada, nervosa ou não? Você era calmo, tranquilo? Não, sempre fui sereno, tranquilo, muito brincalhão, uma coisa que eu trabalho com adolescentes, então minha vida é brincar com eles, sempre me diverti muito, né? Mas eu percebi que eu comecei a ficar muito pavio curto, né? Tudo irrita, durmo realmente como o doutor falou, né? Dorme pouco, acorda toda hora, insônia constante, mas o esquecimento me colocou muito medo, porque você tá com duas filhas dentro de casa, de repente você vai chamar o nome. Não é um esquecimento assim que você... não é um negócio assim, é você não lembrar onde você estacionou. Eu paro o carro e... Ué, onde que eu estacionei o carro? E você ficar circulando 5 minutos, onde que eu parei o carro? Onde que eu parei o carro? Aí eu dou aula, aí no seminário, aí você esqueceu o conteúdo da matéria. Você está pregando, você não consegue terminar uma frase conexa. Você está conversando, você, de repente, no meio da conversa, você... O que eu estou falando? Então, você, com uma constância, realmente deu muito medo. Né? Você falar, estou com um problema neurológico, parece. Estou com algum tipo de amnese. Né? Realmente botou medo. Aí o discurso, né? Aí a gagueira. Né? Quando comecei a gaguejar, não conseguia formar as frases. E aí, principalmente quando eu ficava muito, muito nervoso, muito irritado, aí eu percebi que atacava mais ainda. E aí, trabalho na frente de liderança, então quando tinha que resolver congressos muito grandes na Lagoinha, eu percebi que a tensão é muito grande, eu percebi que eu não conseguia coordenar a minha equipe. Aí eu tinha que ter um coordenador comigo para conseguir passar as orientações para eles conseguirem demandar equipe para dar continuidade de trabalho. Porque eu não conseguia nem coordenar a equipe, porque eu ficava enroscando na delegação da função, entendeu? Então, nesse período, você estava muito ativo também? Muito ativo, muito ativo. Tanto que nessa descoberta da depressão, uma sentença que entrou na minha vida foi eu rir, né? Ressignificar, restaurar, se recompor, recomeçar. Eu estou tendo que refazer tudo. Então, eu tive que dar uma retirada do trabalho, entrei em licença médica. Então, eu tive que reprogramar toda a minha vida. Então, desde a alimentação, a tempo de qualidade, tive que reestruturar tudo. O diagnóstico para você, como é que foi receber o diagnóstico? Eu estava desconfiado, porque eu tenho um caso familiar da minha irmã. Minha irmã, ela teve uma depressão muito violenta, assim. Ela ficou... Eu não sei falar os tipos de depressão, acho que os doutores podem falar aqui. Mas ela teve aquela punk, que ela ficou doida. Ela não falava coisa com coisa, ela levantava no meio da madrugada. E ela... a gente tinha que fazer monitoramento 24 horas em cima dela. Então, na hora que eu comecei a ver os sintomas, eu falei, não acredito que tá me dando depressão.
Então eu comecei a relutar porque eu não queria acreditar naquilo. Mas aí na hora que foi somatizando, começou a somatizar no corpo. E aí, né, eu falei, ah, eu já estava meio que vendo que realmente era. Então na hora que eu fui no médico, eu só fui, na verdade, para receber a informação de que realmente eu estava desconfiado de algo, né? Aí entrou todo o processo de medicamento e tudo mais, né? Foi interessante ele falar, Guilherme, sobre esses sintomas. E a gente, às vezes, tem a ideia que a depressão é aquela doença que deixa a gente prostrado, triste e deprimido, assim, desanimado, abatido e tal. E ele citou o caso, por exemplo, da irmã dele, que definiu como... como se ela tivesse ficado num surto, né? Total. Tipo surtado, né? O que diferencia a forma de expressar a doença de uma pessoa para outra, de um quadro para outro? Nos quadros de depressão, como citou dessa pessoa que é da família dele, tem casos de depressões que são realmente muito mais graves e muito mais importantes com relação principalmente à configuração do quadro. Então você olha e vê assim, um comportamento que fica realmente muito estranho, muito desproporcional. Né? O quadro, assim, você pode ter alterações desse pensamento, dessa cognição, da forma com que a pessoa compreende. E é claro, com o sentimento, com as emoções todas atrapalhadas nesse momento, como os quadros que são mais leves. Não tem um indicativo de que como que vai ser o seu quadro, como que ele vai se manifestar. Existem, claro, as questões genéticas que têm uma contribuição e existem outros fatores também que orientam com relação a isso. Acho que é legal a gente comentar que ele dizia, no caso dele, que os sintomas começaram a ser percebidos e se foi percebidos de uma forma de uma irritabilidade, às vezes de um processo até de agitação. E quando a gente tem, às vezes, um senso comum, que a depressão sempre tem esses aspectos mais de recolhimento, de quietude, de excesso de sono, de uma preguiça, de uma letargia. E às vezes os sintomas podem ser contrários disso. Os sintomas, eles são evidentes, eles começam a ser manifestos, mas certamente, depois de um processo de reabilitação, ele vai começar a perceber que os sintomas eram anteriores àquilo. Sim. Só que eles eram pequenos, eles eram insignificantes, eles não foram percebidos ainda de uma forma importante, ou passou por cima, não eram vistos com tanta importância, mas aquilo já estava acontecendo. Nenhum processo acontece da noite para o dia. Essa história dele tem, com certeza, alguns meses anteriores, né? Ou às vezes até anos anteriores, desse processo ser manifesto como foi, né? Sim, manifesto. Exatamente isso. Como o médico detectou, o Dr. Ismael Sobrinho, psiquiatra, falou, na verdade, como ele disse, seu corpo ele já está reagindo há anos que você já está habituando. E aí, fazendo esse momento de refletir os meus vícios, né? Os meus comportamentos, comecei a reparar isso aí. Exatamente, anos de acúmulo, fazendo exatamente aquilo, daquele mesmo jeitinho, aquele monte de sintomas, o meu corpo já estava avisando, o meu físico já estava reagindo, as minhas emoções já estavam reagindo, o meu sono já estava reagindo, o meu down já estava reagindo, o meu humor já estava reagindo, e eu estava simplesmente atropelando, porque eu não tinha tempo para observar. Não tinha tempo para... Por exemplo, eu fiz uma cirurgia o ano passado, e aí na cirurgia, eu fiquei 18 dias afastado, por causa da fiz a cirurgia das safenas. Eu percebi que estava alguma coisa desorganizada dentro de mim. Só que aí passou os 18 dias, beleza, vou trabalhar. Eu falei, não tem tempo para isso. E aí eu já estava avisando que alguma coisa estava disfuncional. Aí chega um momento que você colapsa, né? Chega um momento que o seu corpo fala assim, deu. E tem um pouco, assim, de uma dificuldade da gente se perceber, se ouvir, que acaba... que tem que o corpo gritar para realmente a gente parar e tentar entender o que está acontecendo. Sim, eu brinco com o pessoal assim, que o corpo sussurra, né? Se a gente não ouve, ele grita. Aí ele começa a gritar, ele começa a avisar. Eu já vem de antes, só que a gente começa a achar culpados, né? Ah, é o excesso de trabalho, é aquela questão que aconteceu, é o problema na família que eu tive, foi aquele acontecimento com a minha irmã, com a minha esposa, com meus filhos. A gente vai encaixando aquilo, vai racionalizando aquilo, vai entendendo aquilo do nosso jeito, e o negócio vai piorando, a questão vai piorando, vai devagarzinho, ela vai vindo, a gente não ajuda, não lida com aquilo, né? Não elabora aquele problema que está acontecendo, até que aparece mais sintomas, né? O corpo começa a avisar tanto fisicamente quanto a emoção piora, né? Então, às vezes, gastrites, né? São sintomas comuns físicos, alterações na pele, alterações do trato gastrointestinal. Então, são sintomas que muitas vezes físicos, né? Que aparecem.
a questão da insônia, né? O pessoal procura na hora quando bate a insônia, porque ficar sem dormir é insuportável. Você deitar, botar o travesseiro ali uma hora, duas horas, não dorme. Só que muitas vezes a depressão é mais comum aquela insônia intermediária, né? A pessoa acorda no meio da noite, então ela pega facilmente no sono e ali no meio da noite ela acorda e não dorme mais. Então é mais comum na depressão. Na ansiedade é mais a dificuldade de pegar no sono. Mas na depressão é mais questão do sono, da insônia intermediária. Então é muito comum, sim. Você consegue hoje, já tem quanto tempo de tratamento? Tem 8 meses. 8 meses. Anterior a esse momento, você já tinha feito algum tipo de terapia? Já tinha passado? Nunca tinha feito? Não tinha feito nada. Aí tem 8 meses que comecei o tratamento. Aí agora eu tenho feito tratamento periódico, né? Então cada fase eu entro com uma coisa, entre aspas, nova. É igual hoje, especificamente, eu comecei uma nova fase na parte de exercício físico. Eu comecei uma hidroginástica. Eu já tinha feito exercício com água, natação, mas eu comecei hidro, que aí é uma outra modalidade. Eu sempre pratiquei esporte, mas é uma outra modalidade, é uma coisa nova. Sai um pouquinho do meu casulo, da minha comodidade, né? Então, eu tive que entrar primeiro com medicamento, porque eu estava num estágio de muito insônia, não conseguia dormir, não conseguia comer. Às vezes eu não ficava sem comer, às vezes eu comia demais. Então é bem desequilibrado. Às vezes eu ficava com humor muito down, às vezes eu ficava muito irritado e oscilante também. Eu tive que começar a me reeducar, comecei a ter que entrar com medicamentos, entrei com uma dieta, né, de eliminando o carboidrato principalmente. Comecei a fazer exercício depois de um tempo, que meu corpo se adequou aos medicamentos, que eu vi que não precisava ter que trocar, substituir medicamentos, e ele foi tentando equilibrar dosagens. Eu fui trabalhando com... Ele foi trabalhando com dieta, aí eu comecei a mudar a alimentação. Aí começou a colocar mais carnes e tal. E depois disso, exercícios físicos um pouco mais intensos e tal. E há 2 semanas comecei a terapia. E agora o exercício. Então você tem que refazer toda a sua vida. Porque nessa fase, uma coisa que, pelo menos comigo, aconteceu. Eu perdi minha identidade, eu perdi minha razão existencial. Eu queria mudar de ofício, eu queria mudar de emprego, eu perdi, tipo assim, um senso de propósito. Eu sou pastor, eu dediquei a minha vida a isso. Eu queria mudar de ofício. Falei, não nasci pra isso. Então eu comecei a ver tudo que eu tinha feito e parece que não valia mais para nada. Então eu comecei a me procurar uma nova coisa, entendeu? Então aí minha esposa, muito do meu lado, começou a trabalhar tudo dentro desses períodos, né? Porque você tem que ir primeiro, né? Vamos melhorar isso, vamos melhorar aquilo primeiro. E aí cada fase é uma fase, sinceramente. Tem momentos que é muito alto, tem momentos que é muito baixo. Tem dias que dá vontade de dar um tiro na cabeça, mas tem dia que dá vontade de... Uhul, melhorou demais, vou cortar os medicamentos todos, não vou tomar mais nada. Mas tem dia que dá vontade de não levantar da cama, é um negócio bizarro, assim. E às vezes essas orações são no mesmo dia, né? Então, e aí, tinha dia que o relacionamento com amigos também são importantes, né? Você está entre amigos e tal. Então, minha esposa também marcava rolê com os amigos, não quero, não tô afim. Aí me obrigava a ir, aí no final, tá bom, obrigado, você me levou mesmo assim. Então eu tive que, tô tendo que fazer por períodos, né? Respeitando essas fases, respeitando esses medicamentos, pra habituar no meu corpo também, é isso, tudo mais. É importante essa divisão de fases, até pra ser o tempo adequado pra receber cada tipo de abordagem nesse tratamento, né, Guilherme? É muito interessante quando a gente ouve, né, um caso como o seu, que a gente vai percebendo que é exatamente aquilo que a gente propõe. Nem sempre a gente consegue isso com todas as pessoas que a gente acompanha. É uma questão de necessidade, de oportunidade, de disciplina, de família, de alguém estar junto para poder apoiar, para poder estar nos dando uma orientação adequada, de profissionais que nos acompanham. Mas o que ele está dizendo é exatamente isso. Tem que ter um ritmo, tem que ter um tempo adequado. Cada passo que você dá tem que estar firmemente alicerçado pelo passo anterior. Se eu dou um passo
para além do que o meu organismo já deu conta, eu vou me atropelar logo em seguida. Então, quanto mais eu dou conta de alicerçar aquele trabalho que está sendo construído por mim, mais sucesso eu vou ter no passo seguinte, com relação a esse dinamismo que é. Porque o processo de reabilitação, ele é dinâmico, ele acontece tudo ao mesmo tempo. A gente divide essas questões, né, em compartimentos, mas é tudo ao mesmo tempo agora. Aquela atividade que eu estou fazendo, que melhora o meu estado emocional, a minha restrição de alimentação que eu passei a ter, já me dá um outro benefício no meu dinamismo diário. Aquele exemplo que a gente estava colocando, se eu perco meu peso, eu fico mais ágil, eu ganho um pouco mais de dinamismo, aí eu já melhoro o meu sono. Então, uma série de benefícios estão intercalados. A gente coloca isso em disposições fragmentadas, mas o todo é que está funcionando naquele momento. E aí esse tempo ele é extremamente importante, porque quem está passando pelo processo vai percebendo também o ganho que teve e se anima para dar um próximo passo, ele se anima para uma próxima etapa. Exatamente. E é comum, nesse primeiro momento, querer romper com tudo que a pessoa era e fazia e vivia até aquele momento de ser diagnosticado com a doença? Normal, porque a pessoa começa aquela questão, né? Qual que é a culpa, né? Por que que eu estou assim, né? E o cargo de pastor lida muito com o público, é muito predisposto a isso, né? Você lida diretamente ali com o sofrimento humano, né? Você lida com o sofrimento do outro. Você absorve uma carga absurda de expectativas das pessoas que estão ali embaixo, que chega a ponto de desumanizar, né? Até a gente, numa proporção menor, uma pergunta que eu recebo muitas vezes assim lá nos stories do Instagram: psiquiatra precisa de psiquiatra? Poxa, claro, né? Claro, como qualquer outra pessoa. Então chega num ponto de desumanizar. Então a pessoa coloca uma expectativa ali e a gente acaba querendo incorporar aquele papel também, falando, não, eu não vou mostrar, né? Se eu tiver uma depressão, eu não vou mostrar. O que as pessoas vão pensar se eu for um psiquiatra com depressão, um pastor com depressão, né? E eu começo a querer me moldar meu comportamento, e toda vez que eu estou tentando assim, mudar o meu comportamento para agradar alguém ou para atender uma expectativa, eu estou num estado de sofrimento. Quando é necessário tirar a máscara que nos prende a um eu criado a partir da expectativa do outro. Como experimentar a mudança? Você vai ver no próximo episódio da série Você é um Bom Motivo para Viver.